Então, gente, o vídeo de hoje é sobre manter o foco, entende? Manter o foco no sentido de que quando você estabelece algo, quando você estabelece, enfim, uma reunião ou qualquer coisa do tipo em sua vida ou que influencie também na vida das pessoas, que você tem um foco, que você delimite o assunto. Por exemplo, hoje o tópico vai ser esse, você vai e segue o tópico. A depender, claro, da ocasião, enfim. Mas uma coisa que você. É uma coisa, enfim, que seja séria mesmo, que você entenda que aquele momento é um momento de seriedade, aquele momento é um momento que você precisa delinear o que precisa ser dito. Então você precisa, enfim. Se você sente dificuldade, você anota em um papel, enfim, anota. Para que aquela coisa seja produtiva, entende? Que não atrapalhe a vida das pessoas, no sentido de que hoje em dia, não sei da sua realidade, mas algumas pessoas estão em outras realidades e nem sempre têm o mesmo tempo disponível, né? Então é importante que a gente, quando, enfim, agenda um compromisso, é importante manter o foco daquele compromisso, entende? Quando você tem um assunto a abordar, é importante que se mantenha um foco nele, para que realmente, para que a coisa seja produtiva para todos, entende? Então é preciso zelar pela qualidade em si. Tá bom? Então, essa é a mensagem de hoje. Foi bem rapidinho. Inscrevam-se no canal, tá? Ó, e aliás, eu criei também um canal no Telegram. Então, se vocês se sentirem assim mais à vontade, porque lá, enfim, se torna mais rápido, é claro, a comunicação. E logo assim, tipo, vocês vão ser mais avisados. Como é que vocês dizer? Como é que eu posso dizer? Vocês serão avisados mais rapidamente, entende? É isso. Espero que estejam todos bem, tá? Bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada. Gente, só como uma mensagem assim, sabe? Das coisas boas da vida. Eu poderia citar uma delas como a natureza. Cara, olha a riqueza disso. Isso não tem valor que estime. Você poder sentir o vento, ver o horizonte, ver as nuvens. Enfim, não tem coisa mais rica que isso, gente.